Pronto. Tá lá, né? Bom, vou fazer um sabão pra vocês de liquidificador. Pra começar, aqui tem uns 150 gramas de arroz batido que eu usei pra fazer outra receita, que vocês vão ver. Aí eu vou usar 1 litro de óleo, vou pôr aqui pra nós. Vou pôr 1 litro de óleo, 1 litro de óleo aqui. Nesse sabão vou usar 1 litro de óleo, vou usar 50 de Blancol, vou usar 100 de amaciante, 150 de solda e 50 de detergente. E esse arrozinho aqui. Agora tem que ter força para abrir aqui, gente. Espera um pouquinho. Ai, 50 de Blancol, 120 de soda, 50 de detergente e 100 de amaciante. E aqui deve ter uns 150 de arroz. E 1 litro de óleo. 1 litro de óleo, eu falei. Vou bater aqui por uns minutinhos, gente, e já volto vocês. Vou dar 50 de detergente aqui também, tá? Vou gravar? Vou pôr o detergente. Vou dar um detergente. Bom, gente, eu vou desligar aqui só um pouquinho para pôr o arroz. Vou bater com ele um pouco. Uma tampinha de amaciante. Isso aqui é normal quando você desce um pouco pra cima, gente. Quando ele tá pronto, ele faz isso daí. Como... Vou pegar uma colher aqui. Então, esse sabão de arroz aqui, ele vai ser bom. Tanto faz você lavar tua louça como você lavar tua roupa. O que eu coloquei ali não interfere em nada. Eu não coloquei sabão em pó, eu não coloquei nada. Gente, esse vídeo foi pra mim um vídeo. Eu não parei tanto nele, né? Então, não, assim... ele não foi parado. Vou pôr aqui. Dá pra apanhar, porque se apanhar ela vai ela abrindo, né? Aquela silicone bem mole. Um vídeo rapidinho, não sei quantos minutos que foi. Esse é um tipo de sabão que assim, ó, se vocês achar... Nossa, Carmeli, eu não tenho mix, eu não tenho com que bater o sabão. Gente, tem sim, tem. Eu vou passar, agora eu vou passar a fazer para vocês receita menor. Eu vou comprar o leite de coco. Eu vou fazer uma de leite de coco aqui no liquidificador. Eu fiz essa de arroz, agora eu vou fazer uma de leite de coco. Eu fiz o Vênus, o Ventes. Aí eu vou começar a fazer para vocês verem que tem como vocês fazer o sabão de vocês. Com a garrafa de soda assim, ó, vocês fazem muito sabão. 1 quilo de soda, vocês servem bastante sabão. Porque 1 quilo de soda, para esse sabão aqui, você pode pôr só 100 gramas. 100 gramas, né? É falar de grama, né? 100 gramas e 200 de água. Vai dar para você fazer esse sabão sossegado. Gente, fique com Deus, até daqui a pouco. Bom, gente, eu vou ter aquele sabãozinho de arroz aqui. Ele ficou um sabão bem esfoliante. Acho que vai ficar perfeito quando eu regar a louça. Eu também não vou... Eu vou fazer o teste aqui. Bom, gente, igual eu falei, ó, se vocês estão assistindo na página,
segue nós. E se você estiver assistindo nosso canal do YouTube, se inscreva, deixe os comentários de vocês, ative o sininho. Faça os comentários para fazer. Ó, tá espumando bem, é um sabão que espuma muito bem, esse sabão de arroz. É um sabão muito bom para louça, para roupa. Arroz é bom para nossa pele, né? Para fazer limpeza de pele. Então, gente, até o próximo vídeo. Com Deus. Tchau, pessoal.